A cooperativa Primacred Credicis inaugurou em Confresa na última sexta-feira a sua 8ª agência e várias pessoas tiveram um presente. O presidente da CDL ressalta a relevância da instituição se instalando em Confresa. Muito importante receber para o empresário, quanto mais opções, melhor, né? A gente tem boas referências do Primacred, por onde a gente passa e ouve falar. Um relacionamento leve, um relacionamento objetivo e que cuida mesmo do cliente. Então, é algo que vai agregar com certeza para a cidade de Confresa e a cidade de Confresa merece, né? Confresa é polo em educação, saúde e agora em instituição financeira. O prefeito também participou da inauguração da agência e fala da alegria de ver a cidade de Confresa crescer. Uma empresa como essa é avalista da nossa cidade, porque ela avaliza no crescimento em todo sentido. E a população vê isso com bons olhos. E o poder municipal está de braços abertos a receber empresa como essa. E assim vamos crescendo, desenvolvendo o nosso município. O gerente local, Leandro Maciel, fala que é um momento de muita felicidade da inauguração da agência. Estamos realizando esse tão sonhado momento de abrir a Primacred em Confresa e graças a Deus estamos felizes porque a população abraçou e está aparecendo para prestigiar esse momento. O diretor de negócio da Primacred Credicis fala o que a população pode esperar. Um parceiro nos negócios, um parceiro no dia a dia, aquele parceiro que vai trazer um bom atendimento e vai apoiar nas decisões, nas tomadas, nos seus negócios, no seu financeiro. Um momento histórico para a instituição. A inauguração de mais uma agência. O presidente da instituição está orgulhoso e é só gratidão. Momento ímpar na minha vida. Eu acho que tudo o que você vai fazer, cada lugar que você chega, dá um frio na barriga. Mas aqui foi diferente. Nossa, eu estou tão satisfeito. E eu vou falar e convidar. Povo de Confresa, conheçam a maneira e o jeito de ser Primacred e Credicis. Nós não viemos por acaso, nós viemos para ficar. E eu convido você porque sem você eu sou ninguém. Primacred é ninguém. Queremos conhecer a área social desse município. Num futuro muito breve, num futuro muito próximo, nós estaremos investindo na área social. Depende muito do que seremos com o crescimento e com a vontade do povo de Confresa, porque se eles não vierem para o banco, eu fico um pouco... Não viemos para sair, viemos para ficar. Mas eu preciso que a comunidade conheça, tenha sua conta, seja você pequeno, médio, grande. Nós temos toda a condição de atender todas as classes. Seja você que trabalha na informalidade, seja você que trabalha de empregado, seja você empresário, pequeno, médio e grande. Venham conhecer. Quero dobrar o número de funcionários se vocês assim permitirem. E nós viemos de verdade. Primacred é muito bom, Primacred é grande. Eu estou com o Primacred desde o seu nascimento. Portanto, eu sei falar o que é Primacred e não venho para mentir, não sou homem de demagogia. Eu sou o presidente, posso bater no peito e dizer, Primacred é importante e será importante para Confresa, como foi em todas as outras cidades que nós abrimos. Já atendemos Primacred em 8. Temos mais a participação em outras 49, 50, que atendemos Rondônia, atendemos Rio Grande do Sul. E agora queremos estar aqui de verdade, tá, gente? Venham para o Primacred. A gente pode oferecer aquilo que você precisa. Venha ver, temos gente competente. E se eles não derem conta, eu dou, certo? Meu telefone existe, podemos estar longe, mas perto ao mesmo tempo, porque existe a tecnologia.